Cheers to Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. Buy myself all of my favorite things. Been through some bad shit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up with calls and my strings. Write my own checks like I write what I sing. Yeah, my wrist, stop watching. My neck is glossy. Make big deposits. My gloss is popping. You like my hair? Gee, thanks. Just bought it. I see it. I like it. I want it. I got it. Yeah, I want it. I got it. I want it. Eu adoraria ficar mais livre da minha mãe, mas ela me trata como se eu fosse uma criancinha. Mas ter uma mãe que se preocupa tanto com você não é tão ruim assim. Mas se você não gosta do jeito que sua mãe é, por que você não cuida da sua vida? A minha mãe é rica. Mas eu preciso de grana, não posso simplesmente virar as costas pra minha mãe. Agora, vamos falar de nós? A gente é tão cafona se fazer de difícil. Não me chama de cafona. Mas você continua fazendo o seu joguinho. Brega, cafona. Eu odeio que me chame de brega. Mas é linda, hein? Finalmente um elogio. Repete. Linda. Trouxe uma coisinha aqui pra você. O orçamento do estúdio fotográfico que nós duas vamos montar. Que isso? Mas tanto assim? Fala com a sua mãe. Você quer chegar lá, não quer? Pra chegar lá, a gente tem que gastar. E a gente vai gastar no estúdio. Talvez. Não seja preciso. Que carinha é essa? Já sei. É o namorado mais velho. Não me leve a mal, tá? Não sou interesseira. Nunca pensaria isso de você. Ah, mas não custa nada ele ajudar. Do jeito que eu acho que ele é rico, não vai nem sentir. Eu peço um empréstimo, digo que vou pagar depois. Depois eu não pago. Imagina se eu, linda, cheirosa, maravilhosa, desse jeito vou pagar empréstimo pra homem apaixonado. Torcendo pra tudo dar certo. Então se joga, tá? Pede esse empréstimo pra gente já fazer esse estúdio logo. Guilherme aqui. Esse... Beijo. Não, eu conto com ele mais tarde. Eu contratei uma especialista que vai me projetar como Glamour Girl. E nisso vai muita grana. E eu precisava muito de você. Você tá rindo de mim? Eu só pedi um empréstimo. Eu vou te pagar assim. Você não pretende pagar nunca. Mas eu até entendo seu ponto de vista. Você tá me ofendendo. Eu que devia ficar ofendido. Porque você achou que você ia conseguir algum de mim, né? Chega, tá? Eu não vou ficar aqui ouvindo você me chamar de burro. Tá, eu gosto de você. Eu não tenho grana. Não pelo menos como você acha. Claro que tem. Mais dinheiro pra bancar o seu estúdio aí? Esquece. Você falou que sua mãe tem grana? Pede pra ela. A minha mãe é boleira. Boleira? Ela fez uma fortuna vendendo bolo. Começou vendendo na rua e agora tem uma rede de confeitarias. Quem sabe eu não posso ajudar você com a sua mãe? Eu me apresento pra sua mãe. Quem sabe eu não posso convencer ela a soltar grana aí pro seu estúdio. Posso saber o que tá se passando pela sua cabeça, Regis? Se eu conseguir ficar amigo dela e influenciar, vai ser muito bom pra você. Eu acho que eu tô tendo uma ideia melhor. Mas deixa eu pensar bem e depois eu te falo. Mas pode ser que seja uma grande ideia. Vou te passar o endereço da confeitaria e você passa lá. Mas eu apareço assim, de graça? Ah, eu vou estar lá. Na hora eu invento alguma coisa pra apresentar vocês. Quando eu chegar lá, faço o quê? Eu preciso mesmo te dizer. Eu sei mesmo, você é esplêndida. E eu vou ser ainda mais com a sua mãe. Regis, eu trabalhei na sua casa há muito tempo atrás. Eu trabalhei na sua casa de doméstica. Que coincidência te ver aqui. Ah, espera um pouco, deixa eu te apresentar minha filha. Oi. Esse aqui é o Regis. Desculpa, eu vi vocês conversando e não quis atrapalhar. Prazer, Jô. Prazer, Regis. Vem, minha filha, senta com a gente também. Eu aposto que você tá cansada de conhecer ele das revistas. Josiane, ela quer ser famosa também, sabe? Ah, é? Mas ela quer trabalhar com negócio de internet. Dá futuro esse negócio, digital, influencer? Dá muito futuro, é muito bom. Ai, mãe, tá vendo? Conta mais de você. Agora eu tô curioso, que história, hein? Como é que você fez pra chegar até aqui? Conta. Então, eu comecei pequeno.
É, você de olho na minha grana, eu de olho na sua. E olha nós dois aqui. A dureza. Regis, eu pretendia te apresentar pra minha mãe, inventar uma história lá na hora. Mas realmente o encontro de vocês me saiu melhor que encomenda. O que importa é que ela já tem uma simpatia por você. E é aí que vem a parte principal do plano. A minha mãe tá frágil. Eu quero que você se case com a minha mãe. Mas sua mãe tá bonitona, hein? Você não tem medo, não? Você se aproxima da minha mãe, casa, e me ajuda a arrancar a grana dela. Top. Ah, eu faço a minha parte. Mas você tem que fazer a sua. Arruma um namorado pra você. Assim sua mãe nunca vai desconfiar da gente. Será? Vai ser mais tranquilo pra mim e pra você. Arruma. Agora não, Josiane. Tô ocupado, tô treinando. E outra? Não esqueci o bagulho que você falou lá que pra mim quer falar com a sua mãe? Não conversou com ela, não arrumou patrocínio, não fez nada. A grana, fala aí. O que que é? Namora comigo. Você sabe que eu não quero nada com você, não é? Então, por favor, vamos lá. Adianta teu papo. O que que você quer? Eu quero que você finja que tá namorando comigo. Namorinho de mentira, Josiane. Para, mano. Se bem que também não é tão ruim, né? Tá bom. Tá bom, Josiane, eu topo. Que é isso? Mano, o que? Namorado, beijo, é. Vai. O que foi? Namorada tá por a bunda, gostou? Eu vou hoje pro Rio, fim de tarde. Então você não vai me ver hoje? O que tá acontecendo de bom? Digamos que eu descobri como levantar a minha parte da grana pro estúdio. Brincou? E ainda hoje eu vou conseguir isso. É meu pai. O que que tem seu pai? É porque ontem ele tava ótimo. A mulher dele vai ter que retirar a mama. Mastectomia. Pior é que ela tá sem plano de saúde. Eles vão ter que pagar tudo. Hospitais, médicos. Ai, meu Deus, já ouvi falar que isso aí é um dinheirão. Será que você não pode dar esse dinheiro pra ele? Eu sei, não tem por que você gostar da mulher dele. Mas ele é meu pai. Se não for por ele, ou pela mulher dele, que seja por mim. Jennifer! Ô, Jen! Traz minha bolsa que tá lá no estoque, minha filha, por favor. Ai, Mirzinha, você tem um coração tão bom. Toma aqui. Toma. É de coração. Dá um abraço. Te amo tanto. Eu tenho ótimas notícias pra você. Minha mãe deu o dinheiro do estúdio. Jesus Christ. Amor, monta esse estúdio e aprende uma coisa. Quando eu te disser que pode confiar, pode confiar. Eu vou sair com cara de sono em todas as fotos. Se concentra, faz cara de felicidade, que nem a da Vivi. Ah, se eu também tivesse milhões de seguidores, também sairia com essa cara de felicidade em todas as fotos. Só que faltava eu ter uma sub-Vivi. Sub-Vivi? Ah, meu amor, mas eu não sou sub de ninguém mesmo. Eu sou eu. Trying to kill my Conta tudo. Como é que foram as fotos? Deu pra fazer várias fotos. Ai, senti tanta sua falta. Mas agora com o estúdio aqui vai ficar bem mais fácil. A gente faz tudo por aqui mesmo. Não, esse estúdio ainda não está 100% definido, viu? A Vivi vai bancar o estúdio. Ela decidiu compartilhar comigo e mais pra frente eu dou o dinheiro. Alô? Preciso falar com você. Me encontra naquele bar. Tá bom, eu te encontro, mas vai ter que ser rápido. Porque eu tenho uma reunião depois, tá? Nossa, cheguei no Rio de Janeiro, já tá me ligando, querendo me ver. Se tudo é saudade, é? Tostei na roleta. Me dei mal. Você perdeu no jogo? Uma grana. Pega o cheque de volta. Dá um jeito. Impossível. Se eu pegar o cheque de volta aqui, me dispensa. O estúdio agora é fundamental. Eu preciso pagar minha dívida, senão eu tô frito. Tem uma estátua lá em casa que minha mãe comprou sem querer naquele leilão que a gente se conheceu. Deve valer um bom dinheiro. Passa lá em casa hoje à noite e a gente pega essa estátua.
Eu vou. Ok, eu vou. Acho que a gente vai indo. Ah. Bom, deixa no banheiro então, rapidinho. Vai, logo. Vai lá. Melhor ir logo. Abre a mochila, abre. Maria! É. Sabe aquela estátua milionária que você comprou no, naquela coisa, naquele leilão? Não, não, não. Sumiu! A savage, rather be tied up with claws and not strings. Write my own checks like I write what I sing. Yeah. My wrist, stop watching. My neck is fuzzy. Make big deposits. My gloss is dropping. You like my hair?